Oi pessoal, tudo? Hoje nós vamos aprender a falar o TH de uma vez por todas. Se vocês aprenderem esse TH que eu vou mostrar para vocês hoje, vocês vão poder falar qualquer sotaque. Escocês, americano, britânico, o que tu quiser, mas todos partem deste aqui. Eu chamo esse aí de TH mole. O nome verdadeiro é lax TH, porque TH mole é mais barbado de falar. Funciona assim, tem dois THs, um duro e um mole. O mole que eu digo sai do diafragma. Para te pronunciar ele, tu vai ter que estar exalando. O outro é duro, tu fala como se fala português, daqui, da garganta. Fec. O TH mole, tu tem que estar exalando. Vat. A importância de pronunciar corretamente. Se tu quer falar essa palavra aqui, ó. Essa palavra aqui. That. Se tu falar ela assim, that, tu está falando esta palavra. Dívida. Certo? A importância de falar corretamente. Mas em contexto eles não vão entender assim. Eles vão entender tudo de errado em relação a ti. Exceto que tu fala inglês. Vamos lá. Eu botei em 5 etapas, porque isso tu vai ter que condicionar teu corpo a falar corretamente, a respirar corretamente. E não é uma questão de cabeça. Ah, eu entendi o que o cara está falando. Isso não é suficiente, tu vai ter que treinar. Um esportista tem que treinar para fazer gol, para jogar a bola na cesta. Ele tem que treinar, ele sabe que tem que botar a bola na cesta, mas ele vai ter que treinar para colocar a bola na cesta quando ele quer. E ele vai acertar na maior parte do tempo. Olha só, primeiro, inspira. Por quê? Porque vai sair do diafragma esse som, direto do diafragma para a rua, certo? Número 2, língua de cachorrinho. O cachorrinho foi contribuição do Leonardo Balzaretti, ex-aluno que está na Nova Zelândia. Obrigado aí, Leonardo. Eu falava língua de morto. Por que língua de cachorrinho ou língua de morto? Tu quer que a língua esteja relaxada e tape os lábios da parte de baixo da boca, aqui, ó. Relaxada. O cachorrinho, pode ver quando ele faz... Ele vira para o lado, a língua vai para o lado, a língua vai para o outro lado, tem que estar relaxada. Então não pode fazer assim, ó. E aí não vai tapar a parte de baixo da boca, o teu TH não vai sair legal. Dente na língua. Tu vai encostar os dentes na língua só o suficiente para poder exalar vibrando. Então funciona assim, ó. Esse é o som do TH. E depois tu vai poder falar. There. There. Oh, Jesus Christ, man. Se tu lê isso aqui, there, tu tá falando isso aqui, ó. Ousar. Certo? Quer aprender a falar isso
beleza, corretamente, treina. Não pensa assim, ó, entendi. Para falar errado. Pega essas etapas e treina na frente do espelho. Treina. Aí tu vai aprender a falar o TH. Quer falar sotaque lá de alguns lugares do mundo e que tu morde a língua? Morde, ó. There. Olha essa palavra aqui. Certo? Irmão. O TH está no meio. Então, antes de começar a falar a palavra, tu tem que respirar fundo. Porque o TH tu só vai conseguir falar se sair do diafragma, lembra? Ó. Brother. Quer botar outros sotaques? Brother. Quer morder a língua no finalzinho, com alguns sotaques lá nos Estados Unidos? Brother. A partir disso aqui, tu faz o sotaque que tu quiser. Mas, nunca se esqueçam, tu tem que estar exalando para falar. Para poder dar o ritmo, falar fluente. Por exemplo, aquele truque do sopa de cebola é perfeito se tu falar uma palavra. Se tu colocar em contexto, tu vai ter que estar exalando e vai quebrar a tua fluência. Bom, essa foi a lição de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, compartilhem, deem um like e até semana que vem. Tchau!